You're listening to Retina. E aí, pessoal, vocês viram que a rotina começa cedo, né? Falta de tempo, né? Isso é uma coisa que afeta muitas pessoas, porque o dia sempre vai ter 24 horas, mas as coisas que temos para fazer parece que elas acumulam cada vez, são maiores. Então vamos acordar cedo para poder conseguir dar conta de tudo, para tudo ficar bem organizadinho. Vamos agora para o café da manhã agora, fazer uma refeição bem mista com carboidrato, proteína e gordura para ter uma digestão um pouco mais lenta. E essa refeição para mim já vai funcionar como pré-treino, vou treinar ali mais ou menos meio-dia. E aí vai dar tempo, né, de esvaziar um pouquinho e não sentir aquele incômodo, aquela letargia que dá logo que fazemos alguma refeição. Então vamos lá fazer essa refeição aí e preparar, que ainda tem trabalho esta manhã, e quando der uma brechazinha, é hora do treino.
nossa omelete, vamos provar agora, né? Pra ver se o sabor agrada. Show, hein? Terminar aqui agora minha refeição e daqui algumas horas, embora pra academia no treino. Te vejo lá.